Hoje amanheceu bem cerrado aqui, uma cerração forte cobrindo toda a selva. Choveu muito essa noite, tem chovido aqui quase todos os dias. Mas olha só que beleza. Maravilha, né? Coberto aqui. Cerração tomou conta aqui da selva. Daqui a pouco o sol abre. Aí acaba essa cerração. A floresta amazônica foi profanada pelos índios tucanos. Anhangá, dono da noite, para punir a aldeia. Liberta Caim na forma de mutante de fogo. Arawatiê, Arawatiê, traz consigo os espíritos do mal. Arawatiê, Arawatiê, traz consigo os espíritos do mal. Anhangá. A dona Francisca, essa senhorinha aí, ela me ofereceu um pato, ela quer me dar um pato de presente. Então, quer dizer que hoje nós vamos comer um pato no tucupi, dona Francisca? Pois é. Hein? É, tucupi. E quem é que vai pegar esse pato, dona Francisca? De cada viva. É. De cada viva, os outros. Ela tá filmando, mãe, gravando o seu pato. É o Davi. O Davi vai pegar o pato, é? É mesmo? É pato ou é pata, dona Francisca? É um pato grande. Pato grande? É pato, pro senhor. Ah, então tá. Nós vamos, a Joelma vai fazer o pato no tucupi, então. Pois é. É pata linda. Ou qualquer um que eu aqui, são três patos. Pega lá esse brinco aqui, vê o brincão que tu, aí. Vê o que tu vê que tá mais pesado. Tá mal brincada. Tá pesado? Aí é grande. Não vai pesar não. Esse é o pato que a gente vai comer no tucupi? É. Quer ver ele ser sacrificado, não? Fogo, seu carro. Oi? Tem que colocar água no fogo para pelar o pai. Já sabe o esse aqui, ó. Nós vamos colocar água no fogo lá. É para matar, né? É para matar logo, seu cara? É para matar, né, seu cara? É para matar, porque nós vamos comer, né? Se for para comer vivo, a gente não come, né, dona? Dá para comer vivo, será, dá? Dona? É, dona Francisca, dá para comer vivo? Só o jacaré um que come vivo. Só o jacaré que come vivo. Ah, o jacaré. Mas tá, mas dá, se fosse pra gente comer vivo, dava? Dá, irmão. Não? Não. Ele assunhava todinho. Como é que é? Ele assunhava todinho. Com as unhas, aquele as unhas. Belíssimo. Agora pode dar papinho, amor. Não sei, mãe. Dona Francisca, muito obrigado. Deus que abençoe a senhora sempre. Amém. Mas na verdade, Deus abençoa. A gente aqui não sabe reconhecer, né? É. Obrigado, a senhora já tinha dado um pato para mim uma vez, me deu outro pato agora. Muito obrigado. Mas eu não vou convidar a senhora para ir lá comer o pato no tucupi, não, tá? Nós vamos comer tudo sozinho. A dona Francisca deu um pato para mim e outro para a Fabiola. Agora o Ricardo vai ver se pega aqui o preto. É o preto, né, Ricardo? É, hoje nós vamos fazer um pato no tucupi. Ô, dona Francisca, se sobrar um caldinho lá, eu mando pra senhora. Sabia que tá gravando lá agora? Você sabia que tá gravando? Agora, como é que é teu nome? Pamela. E tu é o Riquelme? É. E tu é? Daniel. Daniel? Uhum. É? Agora todo mundo dá um abraço no tio Carlos. Uhum.
Todo mundo dá um abraço bacana. Ei, coisa linda. As crianças da Amazônia. É bom, né? Hoje tá tudo fechado, né? Tá tudo cerrado, né? Hein? Tá. Tá uma cerração danada, meu filho. Olha pra cá como é que tá a cerração, ó. Né? Tudo fechado aqui. Mas o sol já tá se abrindo, daqui a pouco já melhora, né? Todo mundo falando ui. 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 Dá tchau. Depois de todo aquele processo lá de deixar a massa lá dentro da caixa, daquela caixa lá, caixa d'água. E agora a Dona Maria, ela vai quebrar, ó, isso aqui é um polvilho, né, Dona Maria? É. Na verdade é um polvilho, né? Só que ele tá assim, ó, ele tá em massa, assim, ó, pedra. Tá empedrado aqui, ó. Dona Maria agora tá peneirando ali para fazer a farinha de tapioca. E com essa farinha aí ela consegue fazer vários produtos, né? É a farinha de tapioca, é o beiju, é a tapioquinha, é o biscoito, né? Tudo a gente faz, né? Daqui. Sei. Depois nós vamos mostrar como é que é feito o tucupi também, né, Dona Maria? É. Fica um pozinho assim, ó. Isso é uma farinha bem fresquinha, bem fresquinha. Dá uma tapioquinha de qualidade, né? É. Bem macia, fica muito agradável para comer, gostosa. E depois nós vamos ver a Dona Maria fazer outros tipos de biscoito e outras coisas que eles fazem aqui com essa mesma farinha. Dona Francisca tá aqui dando alimentação para a criação dela aqui, ó, pato, galinha, galo. Só que coisa linda isso aqui, ó. Tinha 60 patos. Tinha 60 mesmo. É? Só pato. Cada patão. E as galinhas. Mas só que aqui o jacaré pega, né, mãe? Foi nem alguma que pegou. Olha como é que já deu dentro do jacaré. O jacaré mata esse pato aí, é? É? Pega mais, carrega as pulas dela. Não tem que mais, não. Ela já tem cima. Vai uma porrada de daí tá fundo, ele boia. Aí quem já subiu agora você boia lá no Japão, lá no mato. É. Aí fica ruim de criar o bicho, né? Fica. Acabei de fazer o fogo aqui, ó. Agora vamos deixar essa água ferver para fazer a limpeza do pato, para poder despenar, que o pato tem uma pena bem dura. E mais alguns minutos aí essa água vai ferver. Então aqui já a água já foi fervida, a Dona Maria já colocou o pato dentro da água fervida para poder amolecer, né? Para facilitar aqui a retirada da pena. Quer colocar aqui outro? Aonde? Aqui dentro? Não, tá dando com o cochete. Não, vai tirar, é para ter deixado descendo aqui dentro. O pato está sendo despenado, depois nós vamos lá apanhar o tucupi, né, Dona Maria? É. É, além do tucupi, qual é o outro ingrediente que vai? Rapaz, eu não sei nada, porque eu não sei fazer. É? Ipu! Você não vai meter o jambu aí no meio do pato, não? Vai jambu? Hã? Vai jambu, né? O jambu é do...
Pato do Tucupi, né? É, o pato do Tucupi, na verdade, vai jambu, né, dona Maria? Vai. Ah, a senhora tá botando a pena lá. Ei, dona Maria. Eita, tá dura aqui, hein? Uma água quente. Cuidado com a água quente, não tem assim. Só tá quente agora. Né, que tá quente? Ai, tá quente demais. É um tempo. Esperar um pouco, né? É. Imagina, vai despelar um pato desse aqui. Hein? É. Vamos despelar. Será bom com a luva, né? É. Esse daqui é o da Fabiola, né? É, o preto é... O preto é da Fabiola. O branco é o meu. Ó, o Raimundo acabou de pegar um pirarucu agora. Tá onde? Tá lá embaixo? Tá, tá na canoa. Tá, vamos lá dar uma olhada. Vamos lá dar uma olhada no pirarucu. Tá lá embaixo da canoa. Ó, grandão. Aqui, né? Aqui da roda. É. Carrinho. É, tá o quê? Aquele carrinho. Ah, o carrinho, é? Uhum. É. Tira lá. Pega lá. Quer que pegue o carrinho, é? Uhum. Hein? Ai. Tu quer pegar aquele carrinho lá? Quer. É? Ó, o carrinho lá, ó. Lá em cima. É. Vou tirar foto do carrinho. Pera aí. Vou tirar um aqui. Vemos aqui ver o pirarucu que o Raimundo pegou. Tem três pirarucu, que estão bem grandes ali. Bem bacana. Tá? Medo! Tira um. Vem, neném! Vem! Olha, bonitinho! Ei, cadê o carrinho? Cadê o carrinho? Tá ali. Tá lá em cima o carrinho? Uhum. E onde, o carrinho foi embora ou não? Foi embora. Hein? Ah, vai lá em cima. Ele tá admirado com o drone aqui, ó. Só que legal. Ele tá... Lá em cima. Ele queria que eu pegasse pra ele o carrinho. Ah, vai ser lá em cima. Será aí? Será? Vai embora. Motão, amor. É? Vai embora. Foi embora. Lá foi embora o carrinho, né? Vai lá lá. Hein? Vai lá lá. Vai lá ver, vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá ver o carrinho, vai lá. Corre. Corre pra ver o carrinho, corre. Corre. E vamos. Eles vão atrás do drone lá, ó. Tadinho. Ai, que legal, cara. Pirarucu grandão, né? Hein? Se eu consigo subir aqui nessa canoa aqui. Pegou no anzol aqui, ó. Isso aqui foi pego no anzol. Deixa eu ver aqui se eu consigo pegar aqui o tamanho do anzol aqui. Não sei se tem um anzol aqui. Tem um anzol aqui? Ah, tá no anzol, né, ó? Tá no anzol aqui, ó. Ele tá fisgado com o anzol aqui, ó. E a corda é essas cordas aqui, ó. Pra pegar a pirarucu. Olha o tamanho da corda. Olha a grossura da corda aqui. Acho que tem uns 4, 5 milímetros. Esses de nylon. Hein, ô... Mostra pra mim aqui o tamanho do anzol, Raimundo. É? Mostra pra mim o tamanho do anzol aqui, quero ver. Quero ver o tamanho desse anzol aí. Qual? É que tá no peixe? É, que tá no peixe, é. Não, pode ser um que esteja fora, mas só para mostrar. Só para mostrar qual é o tamanho do anzol. Vou tirar aqui. Ó. Raimundo vai mostrar o tamanho do anzol. Para poder pegar o pirarucu.
Deixa eu ver aqui, ó. É grandão aqui, ó. Ó, não puxa aí. Ó, tamanho da minha mão, tamanho do dedo, é grandão. É grande. E qual é a isca que vocês colocam aqui, ô Raimundo? É o jaraqui. Jaraqui? Uhum. É? Ah, mas aí tem que amarrar ou só espeta nele só? Espeta nele só e amarra num galho. Amarra no pau. Amarra num galho isso aqui, né? É, acorda. E deixa lá durante a noite? E deixa lá e pendura assim, não enrola assim num coelho, assim, ó. Solta aí. Aí o cara bota o peixe, né? Aqui, aí enrola num galhinhozinho aqui. Aí o peixe vem, aí aqui solta aqui, ó. Desarma aí. Aí fica preso lá. Aí puxa, né? Estica aí. Já tá amarrada essa ponta aqui no outro galho já. No outro galho, isso. No outro galho lá. Aí fica puxando, ele morre. Quando vocês chegam lá pra ver, ele tá vivo ou tá morto? Tá morto. Tá morto porque ele precisa nadar pra respirar, né? Isso. Certo. Ah, então quando ele fica parado assim, ele já morre. Ele enrola nos galhos dos pau, nas árvores assim, perto. Aí ele morre. Porque ele precisa subir pra respirar, né? Verdade. Pegou lá embaixo no bucho, né? É. Ele engoliu direto ali, ó. Olha a boca dele. Olha a boca dele, grandona aqui. E é um pirarucu grande, né, ô Raimundo? É. Tu tem ideia de quanto pesa um pirarucu desse aqui? Rapaz, esse daí é seco, ele dá uns 30 quilos. É, seco. Seco, não, mas assim como ele tá agora aqui? Do jeito que ele tá aí? Pesa mais de 50, né? Tá dando uns 25 quilos. Assim. Não, 25 quilos não. Isso aí pesa mais de... Pesa uns 5, de 50 pra cima, cara. Pois é, uns 40 quilos pra cima. Por quê? Isso daí pesa, porque uma manta de uma banda dela pesa mais ou menos uns 20 quilos. Ah, então dá uns 50, dá mais de 50 quilos isso aqui. E aí, a senhora vai almoçar lá com a gente? Pois não, mano. Hein? Pois não. Não vai almoçar? Não, senhor. Você pode almoçar bem. Se Deus quiser. Mas nós vamos trazer um pedaço de pato aí para a senhora comer. Não, não precisa não. Pato no tucupi. Vou fazer o meu sobrinho comer, porque o meu sobrinho acho que nunca comeu ainda. É, né? Não. Pois é, agora vai comer e vai gostar. Será que eles estão gordos? Eu não conheço, dona Francisca, mas eu acho que eles estão bem gordos, né? Tão bonitos, sim. Uhum. Né? São muito comidos, né? Ah, pato é... Limpo. Não, eles... e eles são soltos, comem muita coisa, come, né? É, muito capim, comem muita comidinha assim, né? Na água, assim. Mas é difícil de descer assim pra beber, só pra tomar banho mesmo. Isso é pra cima. É, o animal quando fica solto, ele se alimenta melhor, né? Se alimenta. Alimenta bem. Claro. Aqui nós arrumamos um pato aqui que tava morando nos pedaços, olha. De gordo, ó. Gordo, gordo, gordo. Mas agora tem faltado com a ração deles, eles comem milho assim, mas é mais pouco. Também faltou a coeira, né, deles, a ração da mandioca para eles. Mas sempre estão comendo, para Deus. Agora tem mais pouco, né, como mais. Não tinha muito. Ah, já criei muito pato, vou criar de novo porque não sei o que é. Criei de novo. A senhora, quando eu voltar, a senhora vai criar pato de novo, é? Vou começar já de novo, que é para a senhora vier. Me dá de novo o pato se eu comer. Meu Deus, então quer dizer que toda vez que eu vier pra cá, a senhora for me dar pato, vai acabar com o seu pato? Acaba nada, aí é que aumenta mesmo. Aumenta, é? Aumenta, acaba se eu não der. Ah, é? É, porque a minha pessoa, tem a minha pessoa que quer até comprar, e tem gente que não vende, né? Não vende, é verdade, é verdade. Gente ruim que não vende, nem dá, nem nada. Então, aquilo é uma coisa de remado, eu passo a dar. Fico feliz pelo carinho da senhora. Obrigada, eu também pelo senhor. Eu vou lá ver como é que tá, se eles estão preparando, tá? Tá. Tchau pra senhora. Tchau. Do dedo doendo de tanto arrancar a pena de pato. É? Duro. Ó, aqui é legal, aqui tem barbeiro, tem tudo aqui na Amazônia. Ó lá, o Mauri já tá aproveitando pra cortar o cabelo, ficar bonito aí, ó. Mais bonito do que ele já é. Né? Ou menos feio, pelo menos. E aí, ó, o Frank tá cortando o cabelo? O Frank é barbeiro também, é? Poxa. O Frank é barbeirinho, corajoso. É? Cabelo cortado na Amazônia. E o compadre Cabral terminou ainda. Aí pelejou olhos também, terminar. Daqui já botei para assar, bicho inteirinho aqui.
Pra ver se ajuda, facilita mais, né, seu cara? E o tucupi tá sendo feito já? Já, tá sendo feito lá no fogo, lá do fogão. Tá, vou lá dar uma olhada. Então, aqui o tucupi, ele já tá sendo... Ele tá sendo cozido aqui, tá sendo cozido. Depois dele ferver, a Joelma vai colocar todo o tempero para deixar o tucupi pronto. Depois que o tucupi estiver pronto, aí ele vai ser acrescentado... Vai ser acrescentado... No molho para fazer o pato. O molho. No molho para fazer o pato. Vai ser acrescentado os pedaços de pato dentro do tucupi e o jambu. Para dar aquela dormência, aquele gosto. E qual é o tempero que se usa para fazer esse pato no tucupi, ô Joelma? É o jambu. É o jambu? O mais mesmo para usar é o jambu. Mas a gente pode acrescentar outros temperos também, como chicória, cebolinha de palha. Também pode acrescentar. Alho, né? Para refogar primeiro o pato. Vai o alho também, né? O alho para refogar só o pato, separado. Antes de colocar no molho aqui. Certo. No caldo do tucupi. E aí o pato ele vai ficar cozinhando dentro desse molho do tucupi? Sim, depois. Uhum, vai ser colocado aqui dentro para ser cozido junto. Certo. Então tá bom, vamos aguardar. Esse molho aqui, o que é mesmo, Joelma? É o tucupi e meia xícara de goma. Tucupi com meia xícara de goma, né? Goma. Goma é aquela goma pra colocar o pato aqui dentro. Certo. E aí depois vai acrescenta mais o caldo e acrescenta também o jambu. Tá. O jambu é isso aqui que nós estamos vendo aqui, ó. É, essa folha. Né? Essa folhinha aqui, ó. Esse é o jambu, ó. O jambu, ele dá um amargo na boca, né? Ele deixa adormência. Deixa a boca meio adormecida. E aqui é o... É o tucupi. Tucupi. E meia xícara de goma. E meia xícara de goma. Então tá, esse caldo branco que nós estamos vendo aqui é o tucupi e meia xícara de goma. Isso. Depois a Joelma vai acrescentar mais jambu nesse caldo branco aí, né? É, e o pato. E o pato, aí vai ser colocado o pato e vai depois manter... Vai ferver assim, mais ou menos assim, uns 20 minutos mais. Aqui a Joelma tá cozinhando o pato, tem que ser na panela de pressão, porque o pato tem uma carne muito dura, né? É. O pato tá... Depois do pato bem cozido, ela vai acrescentar aquele molho que a gente viu agora mesmo. Então tá aqui, ó, o pato bem cozido aqui. Legal. Mauri, agora o Mauri. Tá rindo, né? Mauri, eu quero que tu experimente o pato no tucupi. O Mauri, que é um cara que aprecia muito comidas tradicionais da Amazônia. A culinária amazônica. É, entendeu? Se tu não comer pato no tucupi, tu não vem pra Amazônia. Claro, vou pato experimentá-lo. No tucupi, não comer, como se diz, não tomar o açaí, não comer a farinha. Isso já foi, agora vamos ver o pato. É o tucumã. Não, não é a pupunha. O jaraqui, pupunha, tucunaré, tambaqui, pirarucu. Foi, mãe? Então tá aqui, ó. É, mas agora eu tô sabendo não. Que muita agora gente não comeu esse negócio ainda, tá? Não. Pato no tucupi é um prato especial. Tinha uns caixas ali que o papagaio deu lá, eles estão no jeito. A dona Francisca nos deu aqui dois patos. Dois patos grandes, um pra mim e um pra Fabiola, né? Dona Francisca. Eu falei pra ela que depois eu vou levar um caldinho pra ela. Você vai levar o caldo pra dona Francisca? Um caldinho tá bom, né? Pra dona Francisca. Pato no tucupi com a farinha da Amazônia. Que a nossa amiga Joelma preparou aqui, ó. Amazonense arretada. Vamos ver se o Mauri vai gostar, né, Mauri? É. Ele é bem fino. Essa farinha não aqui. Não faz calor, não. Se quiser levar pra lá, mas se tu quiser voltar a vir dormir aqui, pode vir. Deixa eu com você também, tá? Meu, sabe disso, né? Sempre tem um lugar para mais um. É. Você vai lá dentro da leite. Sério? Pato é bom. Já não sei. É gula. Dá uma cabeça. Pirugou? Ainda não tem que assim. Bom. Mas esse é o pato. Tu vai sentir uma leve dormênciazinha daqui a pouco? Um pedaço assim, achei. Bem gostoso. Bem legal, hein? Não, pera aí, Raniel. Calma, pera aí. Eu nem comecei a cantar ainda. Espera aí, só um pouquinho. Chega mais pra lá. Pra pegar a perninha de dançando. Tu vai dançar a música pra mim? O Raniel vai dançar uma música agora bem bacana que eu vou cantar.
Pambacatiquepunga, de quipacatiquepunga, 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 dança mais, Raniel, dança mais, dança um pouquinho, vai. Pam, tacatiquetinga, de quipacatiquepunga, de quipacatiquepunga, de gomba. Quero ver tu dançar daquele jeitinho que tu dançou lá, vai. Só um pouquinho só a dança, quero ver. Ó, assim, ó. Tem isso, vai, quero ver. Agora dá uma voltinha. Dá uma voltinha. Faz, dá uma voltinha assim, ó. Dá uma voltinha com... Ei! Isso aqui é um gerador que eles usam aqui de 2.2 kW. Gerador a gasolina. Aqui um litro de gasolina dá para 2 horas. Isso aqui eles usam aqui na comunidade. Aqui na comunidade, porque aqui não tem energia elétrica. Então é a base de gerador. Por enquanto ainda não tem painel, eles não usam painel solar aqui, porque é muito, muito caro, né? Por enquanto está muito caro ainda o painel solar aqui para essa comunidade. E aqui é uma comunidade muito bonita aqui, muito, muito, muito legal mesmo. E eles moram aqui bem na frente do um rio bacana. E o Frank agora ele vai ligar aqui o gerador, né? Isso. Que abastece aqui a casa deles. Ligar para a gente assistir, gelar uma água, assistir uma TV. Aqui é para eles assistirem uma TV. Já ligou a TV? E a antena de televisão aqui é via satélite, porque não tem como captar aqui via torre, né? Então eles pegam essas antenas, usam essas antenas parabólicas aqui para isso aí. E eu, que venho de lá, eu sou obrigado a abastecer minhas baterias. Aí o que que eu faço? Eu uso meu painel solar ali, ó. Painelzão solar de 30 watts, é pouco, mas ajuda muito, quebra um galho. Dá para dar uma carga boa aí numa bateria de 15, 16 amperes aí. A bateria ela fica aqui, ó. Aqui tem um controlador de carga ali já. O meu controlador de carga ali carregando. E aqui eu tenho um carregador veicular ligado numa daquela bateria. Aquela bateria lá com número 2. Dá pra ver aqui, ó. Bateria número 2. Você tem 4 packs de bateria aqui. E a bateria número 2 ela tá me fornecendo energia para carregar a minha... O carregador da minha... Carregadorzinho da minha câmera aqui, ó. Então é com a minha bateria que eu carrego as minhas... As minhas baterias aqui, baterias, GPS e tudo mais. Ali tem outras tantas baterias sendo carregadas ali, ó. São baterias que a gente usa pra lanterna e tudo mais. Eu tô dentro do buraco aqui, ele vem, ele bota só assim, ó. O Fábio tá dizendo que o macaco da noite, como é que é o macaco da noite, que é? Ele tá lá dentro do buraco dormindo, né? Aí tu bate no buraco, ele só vem olhar mesmo, o que que é, ó.
Ed Carlos, que vai me mostrar agora o macaco da noite. É isso, Ed Carlos? Isso. Hein? É, nós estamos... É claro, né? A gente está aqui com claridade. Não é noite ainda. Mas o Ed Carlos falou que ele encontrou aqui o ninho do... A moradia do macaco da noite. É... Ali na boca da queimada, nós vamos lá ver daqui a pouquinho. Na boca da queimada? É. Tá. Então nós temos que chegar lá em silêncio, né, Ed Carlos? É, silêncio. Senão eles vão sair e ninguém vê eles, que eles se escondem. Então vamos lá. Vamos lá. Nós vamos com essa canoa aqui. É, essa canoa. Aí tem um... Tá. O senhor gosta de abacate? Bom, abacate é uma beleza. Daí eu deixei pro senhor quando tá. Ô, meu querido, olha, o Ed Carlos, essa família aqui é uma maravilha. Aqui a gente ganha presente de todo mundo. É pato, meu Deus do céu. Aqui, ó. Vou subir aqui nessa canoa. Ô, Ed Carlos, eu vou lá atrás, né? Vou aqui na frente. Nesse banco aí mesmo. Nesse banco aqui? É. Tá pra equilibrar, né? Vamos sair agora. Vamos ver se a gente observa o macaco da noite. São mais ou menos o quê? Uma e meia por aí? Uma e pouco? É umas 2 horas, né? 2 e meia já? Rápido. Agora nós vamos entrar. Agora nós vamos entrar no igapó. Macaco da noite. Vamos ver se a gente consegue olhar ele hoje. Esse macaco só sai à noite. E eles aparecem na boca do buraco para espiar o que está acontecendo lá de fora. Por isso que o Ed Carlos, ele desligou o motor da canoa para a gente poder chegar no remo aqui no maior silêncio. Tá lá em cima. Ela apareceu, tá lá, tô olhando pra cá, ó. Esse é o macaco da noite, olha lá, ó. Subiu, lá vai ele, subiu. Pra trás um pouquinho, ó, cara. Nós estamos numa canoa, é muito complicado filmar aqui da canoa. Um lugar muito difícil. Aí, para aí, pode parar. Só que eu tô embaixo das folhas aqui. Só tá vendo só um macaco? Só um só. Para aí que nós... Então, lá, ó. Aqui eu...
Flamengo? Tá em casa, ah? Assistindo o Flamengo, ele é flamenguista. Ah, tá. Então, olha que bonitinho. Saímos agora para focar o jacaré, tá eu, o Maurinho e o Fábio. Vamos ver se a gente consegue focar o jacaré. Lâmpada potente aqui, o Maurinho tá com lanterna boa ali também. Vamos ver se a gente consegue focar o jacaré aqui, do lado do Amanã. Ah, o Fábio estava reclamando ali que eu estava ofuscando a vista dele. Aqui tem que ser na escuridão. Esse é jacaré-tinga, é? É, tinga. Jacaré-tinga, esse é um jacaré pequeno aqui, ó. Esse nós viemos aqui para focar e agora estamos indo lá para ver se a gente consegue focar um jacaré maior. É um pássaro. É o bacurau isso aí? Isso. Vem cá lá. Doido.
te ver. A mãe te vem aqui por perto, ela vinha pra cima de mim. Pegou um filhotinho? Aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver esse filhote. Um réptil. Hein? Só tem aquele borde de dedo, Maurinho. Peraí. É um filhotinho, né? E o olho dele brilhou longe, né, cara? Tira esse foco da outra lanterna aí, cara. Ah, isso aqui é um filhote de jacaré que o Fábio pegou agora aqui, ó. E ele vai ser libertado agora, né, Fábio? Vai. Então pode libertar o bichinho. Solta ele, solta. Olha aí ele, ó. Show de bola, né? Muito bom. Aham. Ó, uma ranzinha aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo dar um foco nela aqui rapidinho. Pô, em cima da canoa é muito complicado, cara. Beleza. Olha pro tio Carlos aí. Olha pro tio Carlos. Onde é que tu estás agora? Onde? Cego, mas eu tô na terra. Onde é que tu estás agora? Estou no Amadé. Então é o seguinte. Nós estamos na Amazônia. O Maurinho está com medo de tomar banho porque a água está gelada. Mas a Amazônia não é quente. A Amazônia não faz calor. Faz um calor infernal. Só que tem chovido, né, Maurinho? Tem chovido bastante. E quando chove, cai muita temperatura. E nós estamos numa região de selva. Mais de 150 quilômetros lá da cidade, município de Tefé. E aí o que acontece? Nós temos que tomar banho frio mesmo. Aqui não tem chuveiro elétrico. Essa luz que nós temos aqui é uma luz de gerador. E esse gerador vai ser desligado daqui a pouco. Então, o negócio aqui é tomar banho na base da água fria. Não tem chile alega não. Aí quando chove, cai bastante a temperatura. Quer dizer, para ficar sem camisa dentro de casa é tranquilo. Mas para tomar banho a água é fria. Até porque isso aqui é água coletada aqui da chuva. Ah, por isso está gelada, né? Por isso que está gelada. Lá embaixo é mais quente. Mas lá embaixo é mais quente, é. Olha, yeah. Com a goma Dona Maria faz esses fritinhos aqui também, ó. E aqui tá goma, né? Tá, aí tá goma preparada já para fazer esse tipo de frito. E ela faz esse fritinho. Além de fazer a tapioquinha, aqui já a tapioquinha, ela faz esses fritos aqui que ficam muito saborosos. Dá pra tirar, por exemplo? Deixa eu tirar um pouco.